Es que sin llevar a esa vieja me caga porque tiene que llevarla. A mí no me gusta llevarme con ella. No me gusta. Pero fíjate que siempre ha sido así. Ya dice que llegamos y luego todos pusieron la jeta. Sí. Y se pasaron de lanza. A mí me da igual. No mames. ¡Ay, cámame! ¡Vete! నడుచుకొని వస్తుండదో ఏమో ఉంది. ఏ పద్ర సిదే ఏరా ఇంత పని పడతావు చూడాడా పద్రా ఎవరో ఉంటాడా నిల్చుకొని ఇంకో కాస్తుంటాడు పోయిన ఫాస్ట్ కాదు భయం ఉంటా పోయిన కెమెరాలు తీస్తున్నాను చూస్తా మేము What the fuck? Don't worry. Thank you.
Solta, mano. No reverso, no reverso. Fica numa zona de mato, portanto, de caminhos de cabras, por isso a partir de certa altura. Tens que ainda que é no caminho. Temos que ir com atenção. Vamos estar lá com. Pá, eu nunca lá fui. Não, mas tu sabes o caminho, certo? Eu nunca lá fui. Mas sabes o caminho? Mas indicaram-me. Tenho um croqui mental. Tens um croqui mental. Um croqui mental. Olha, adorei saber que tens um croqui mental. Estou tão seguro de ver. Pá, sabe, não estás a tirar da minha capacidade mental, não? Epá, não é que só não me apetece andar por aí a deambular por Sintra, porque... Não, é pá, já está, atenção, Tiago, amassa a fera, só chama. Croqui mental... Tiago, mantém... Croquete mental, mentalidade... Croquete... Olha, é à esquerda, não. Realmente, se és, nós sempre soubemos que eu tenho uma mentalidade de croquete. Só sei chamar. Olha, e agora, o croquete? Viras aí à esquerda. Ou não? Mas não, não era. Não, então era em frente. Não, mas faz já a inversão. Olha, o teu croqui mental já está a começar a funcionar bem, é? Aproveita já que estelarem. Não, não foi. Estava a olhar para a câmara. Cuidado com a moto que vem-te passar aí do lado esquerdo. Pô, mesmo. Preocupa-te com a câmara. Essa câmara ligada também me está a fazer um bocado de impressão, eu vi. Pá, já sabes como é que é? Brinquedo novo. Opa. Estás a gostar? Fantástico. É tudo aquilo que sempre esperaste. Pá, só é pena este frio, pá. Ah, minha amiga, Serra de Sintra, frio e umidade é sempre 100% garantido. Isto é... Como é que eles têm? É o quê? É um clima aqui? É um... Microclima. Microclima, é. Só dá nos micróbios. Viada, não mal vejo a hora. Estás extasiada? Pai, olha... Mas isso é por isso ou estás aqui com dois homens extremamente sensuais? Tiago, estou só a brincar, hein? Pois. Estou só a brincar. Ou não? O verdadeiro artista é o artista que brinca.